Bom, pessoal, mais um videozinho aqui do canal. A gente tem aqui um Voyage 2013 iMotion. Esse carro é do ano 2013 e chegou com uma reclamação de um barulho aí no motor e um vazamento de água. Então a gente já percebeu aqui que existe um problema bem grande aqui na flange de saída da caixa da válvula termostática. Vai ser feita a substituição do conjunto completo: flange, válvula termostática, carcaça, um tubo que liga aqui da carcaça da válvula termostática, passa por baixo do coletor de admissão e vai até a entrada da bomba d'água. Esse é o primeiro ponto de vazamento. Aí a gente já verifica aqui que o carro já está sem a correia dentada. Esse é o esticador da correia dentada, que fica abaixo ali dessa engrenagem, que eu já vou mostrar. Essa engrenagem nada mais é do que a bomba d'água. A gente já nota aqui que ela está torta e vazando, e com esse barulho. Isso aqui na mão já faz barulho. Com a tensão da correia, isso virando tudo, fica ensurdecedor. E existe também um vazamento ali pelo retentor da polia do virabrequim, ali na frente da bomba de óleo, causando um certo estrago também, que já vamos aproveitar a mão de obra para substituir. Tá bom? O Voyage 2013 iMotion. Vamos cuidar da manutenção do veículo. Esse veículo felizmente chegou rodando, mas apresentando barulho e vazamento. Essa época de calor aqui é um pouco complicado. Tá bom? Esqueça daquele like e deixe o joinha aí, compartilhe se possível. Obrigado, até mais.